Receita de hoje, linguado ao molho de tangerina. Deter 15 gramas de manteiga numa panela, juntar 15 gramas de farinha de trigo e mexer bem para deixar a farinha cozinhar. Acrescentar aos poucos 2 xícaras de suco de tangerina. Acrescentar 1 colher de sobremesa de açúcar, um pouco de gengibre ralado. Finalizar com uma pitadinha de sal. Agora temperar 6 filés de linguado com sal a gosto. Colocar azeite numa frigideira e colocar numa frigideira para dourar. Aproveitar a mesma frigideira e afogar uns brócolis. Sem tomate cereja. Colocar uns 15 gomos de tangerina no nosso molho e servir o molho em cima do nosso linguado. Linguado com molho de tangerina, diretamente do Clara em Casa, para sua casa. Bom apetite!